te presentamos 4G, una tecnología que no requiere cambio de chip en tus equipos LTE. Consulta área de cobertura en personal.com.ar. Personal, cada empresa es un mundo. Leño Maceta, tranquilidad para un buen viaje. Una empresa del grupo Omis. En esta edición de Líderes, viajamos a San Pablo a entrevistar a Marco Mendoza, presidente de TV Cultura y uno de los personajes más destacados del Brasil. Busquei mostrar essa diversidade e busquei fazer projetos de excelência. Criador de la ley Mendoza y responsable del desarrollo de la Sala San Pablo, nos habló de la situación actual en Brasil y de la importancia de la integración regional. ¿Qué impacto tendrá en Brasil el cambio de gobierno de Argentina? ¿El comienzo del fin de los partidos populistas en América? ¿Y por qué la promoción cultural es un canal extraordinario de inclusión social? Marco Mendoza, en Líderes, con la conducción de Cecilia Lucía Puig. Senhor Marcos Mendonça, presidente da Fundação Padre Anchieta e presidente da TV Cultura. Muito obrigado por ter nos recebido. Por que acha que é tão importante para o Brasil impulsionar a cultura através da televisão? Bom, no mundo moderno, a televisão é algo que todas as pessoas têm acesso. Aqui no Brasil, é o bem que todas as casas, é um patrimônio que todas as casas têm, seja um aparelho de televisão. Então, você ter no Brasil uma televisão, no caso, o Brasil tem uma grande tradição de TVs abertas, a TV Cultura é um canal aberto, então você ter a possibilidade de ter um canal na casa das pessoas que ajude na formação dessas pessoas, ajudem que essas pessoas tenham uma melhor educação, elas recebam produtos de qualidade que ajudem na sua formação, ajudem de tal forma a criar níveis de solidariedade, de companheirismo, de parceria, enfim, de cidadania, é extremamente importante. Então a TV Cultura tem esse papel de ser uma televisão pública, quer dizer, uma televisão que pertence ao governo do Estado, mas o governo do Estado não a usa como um instrumento de política dele. É uma televisão que, na realidade, é da população, é aberta à população, com um conselho aberto que permite que você tenha uma programação ampla, variada, que atenda a todos os níveis. Como definiria o espírito da TV Cultura e quais são os principais desafios que tem? O grande desafio é você manter um padrão de qualidade na sua programação e que seja atraente. Ou seja, você precisa buscar uma linguagem que seja acessível à população e que seja absolutamente coordenada de tal forma que você possa estar atingindo a todas as faixas etárias, desde uma criança até uma pessoa de idade, de bastante idade. Então você tem que ter uma programação diversa, uma programação bem plural, que atenda a todos esses segmentos e que também atenda a todas as áreas das artes, ou seja, atenda não só a questão da educação, mas também a questão da formação cultural, a questão da formação musical, da questão da formação do olhar nas áreas de artes plásticas, área de dança, enfim,
tente abranger o maior leque possível de áreas na sua área de programação. Com a revolução da internet, os meios gráficos e audiovisuais se viram afetados seriamente. Como que a TV Cultura respondeu? Eu acho que, na realidade, a internet vai de um certo ponto. Ela faz uma concorrência com a televisão, na realidade, mas, por outro lado, ela ajuda muito a televisão, no sentido de que produtos que estão no ar na televisão podem estar hoje armazenados na internet e as pessoas podem ver isso a qualquer momento, em qualquer ocasião. Eu acho que hoje está se criando um novo tipo de hábito. Quer dizer, a pessoa, ela mesma, vai buscar na internet o programa que ela mais aprecia, que mais lhe interessa, e ela forma a sua grade de programação. Ela não fica presa à grade de programação da emissora. Então, eu acho que, de um lado, a internet faz uma concorrência para a televisão, mas, do outro lado, a televisão passa a ser fundamental, porque a internet é a imagem, e essa imagem, a produção da televisão, as televisões, a colocam à disposição na internet. Então, uma ajuda a outra, apesar de uma concorrer com a outra. Fazer sinergias. Exatamente. O senhor foi secretário de Cultura do governo do Estado de São Paulo. Qual foi a sua principal contribuição para o Estado? Olha, eu acho que São Paulo é uma cidade extremamente, vamos dizer, apresenta uma diversidade cultural intensa. E quando eu fui secretário, eu busquei mostrar essa diversidade e busquei fazer projetos de excelência, que você tivesse um patamar de referência para que todos pudessem se mirar nesses projetos de tal maneira a que pudéssemos cada vez mais nos aprimorarmos. Isso de um lado. De outro lado, desenvolver projetos de inclusão social através da cultura. A cultura é um veículo muito forte que ajuda fortemente a fazer com que pessoas que estejam marginalizadas, muitas vezes, possam estar incorporadas em se integrar na sociedade através da atividade cultural. Então, a gente desenvolveu, por exemplo, um projeto de grande envergadura, que foi o ensino de música para crianças. Isso gerou uma quantidade enorme de orquestras de crianças no Brasil, em São Paulo, e hoje há uma quantidade enorme de pessoas que se formaram, era um garoto de rua, de repente, e que, de repente, estava se apresentando a um público, ou seja, um garoto que, de repente, estava sendo relegado a uma situação absolutamente marginal, e de repente ele passa a ser um ator principal numa apresentação onde ele está no palco sendo aplaudido pelas pessoas que até então até muitas vezes o ignoravam. Então, esse foi um projeto que eu fiquei muito feliz de realizar, o Projeto Guri, e que hoje centenas de jovens que passaram por essas escolas hoje se dedicam, muitos deles, com grande sucesso na área da música. E outros até incorporaram uma série de ensinamentos que uma música e que a cultura de uma orquestra propicia, de tal maneira a terem um outro patamar na vida. A música ajuda, né? Muito. Exatamente, especialmente na questão de uma orquestra, porque a própria palavra harmonia, né, que está ligada à música. Numa orquestra você tem que ser companheiro do outro, você tem que ser solidário ao outro, você tem que ter uma disciplina absoluta, ou seja, a um gesto, a um olhar do maestro, você tem que cumprir aquela determinação do maestro. Enfim, são valores que as pessoas vão incorporando de tal forma que passem a constituir uma espinha dorsal na sua vida, né? Então, esse foi um dos projetos que muita satisfação me deu na área da inclusão social.
senhor é advogado, o que significa ter uma lei que leva seu nome? Eu fui vereador em São Paulo e, na realidade, a gente buscou encontrar um caminho que permitisse que os artistas, a classe, o mundo da cultura pudesse ter algum incentivo, algum mecanismo de apoio para a realização dos seus projetos. Então, reunido com os artistas à época, isso foi nos anos 90, eu tive a oportunidade de encontrar um caminho que permitiu que houvesse uma verdadeira, vamos dizer, revolução nessa questão da cultural em São Paulo e no Brasil, porque a partir daí essa legislação se espalhou, ela serviu de espelho para o próprio governo federal criar um mecanismo de ordem nacional e para um sem número de cidades e estados também ter uma legislação própria. Então, me deixa muito feliz ter realizado essa lei. A crise dos valores é regional. Como afeta as empresas e os meios da Padre Anchieta e da TV Cultura? Olha, é muito difícil. Nós estamos vivendo realmente um momento extremamente difícil, porque, na realidade, a crise atinge a todo o país. Mas se há um setor que, vamos dizer, há uma queda muito grande, né? É numa área, por exemplo, onde nós possamos ter publicidade, nós possamos ter recursos da iniciativa privada que nos ajudem no nosso dia a dia. Esse é um setor que houve uma crise grande, mas que nós estamos conseguindo equacionar, vencer. Eu acho que no momento da crise é que você encontra caminhos para resistir e superar essa crise. Então, nós estamos resistindo e estamos superando essa crise, e eu tenho certeza que logo, logo, nós vamos estar vivendo momentos muito melhores. Acha que poderíamos estar perto do final dos governos de orientação populista? Eu acho que sim. Eu acho que nós estamos caminhando muito, com muita, vamos dizer, intensidade para esse momento. Eu acho que a Argentina pode ser o grande passo nessa direção. A situação no Brasil, na medida em que nós vamos ter eleições no ano que vem, claramente, hoje o partido do governo não terá a menor condição de eleger um número significativo de dirigentes para as prefeituras, para as cidades brasileiras. Isso é um primeiro passo, vamos dizer, para uma eleição que se dará daqui a 3 anos para a presidência da República. Enfim, eu vejo hoje o momento que a Argentina passa, um momento extremamente importante para ela, da mesma forma que a Argentina foi extremamente importante para a queda dos regimes militares. Ou seja, foi o primeiro país a ter uma eleição depois do regime militar. E eu até me lembro muito bem, eu tive na Argentina no dia da posse do Alfonsín, à época, e como presidente da República, e vi uma festa maravilhosa, uma manifestação intensa da população, tá certo, que clamava por liberdade, e a partir daí, então, teve a oportunidade de ter um regime democrático. E aqui no Brasil, da mesma forma que isso serviu de fio condutor para que rapidamente o Brasil, a partir daí, tivesse também a queda da ditadura e outros países da América Latina também, eu tenho certeza que a Argentina, nesse momento, vai ser, vamos dizer, algo de referência para que outros países que hoje têm regimes, vamos dizer, popularescos, mudem de orientação. Como enxerga o futuro da região e especialmente a relação econômica-política entre Brasil e Argentina?
Eu acho que essa questão dessa integração desses países, né, da necessidade de você ter cada vez mais um intercâmbio maior, uma proximidade maior, uma relação muito mais próxima, né? Acordos comerciais que permitam que você possa ter um desenvolvimento muito mais pujante, muito mais intenso, né? Eu acho fundamental. Eu acho que o Brasil pecou e peca na área da política externa por ter uma visão de ter tentado privilegiar um aspecto político, ao invés de pensar no país como um Estado, como uma nação que tem que ter uma relação de proximidade com o país, de interesse da nação, e não de um interesse de um partido político. Eu acho que esse foi algo que contaminou a política externa brasileira, e eu acho que, vamos dizer, só com o decorrer do tempo é que nós vamos poder, vamos dizer, retomar um outro rumo. Então, para o Brasil é extremamente importante essa relação com a Argentina. A Argentina é um... Do ponto de vista cultural, político. Exatamente. E comercial. É. Né? Eu acho que hoje, nós temos hoje uma relação que é uma relação para o Brasil extremamente importante, tem que ser uma relação privilegiada. O Brasil tem que ser na Argentina um parceiro fundamental para ele, correto? Agora, eu acho que falta ao Brasil uma aproximação maior com a Argentina no aspecto cultural. Eu acho que o Brasil tem um distanciamento cultural da Argentina que ele precisa buscar um entrosamento muito maior. Nós temos, evidentemente, você tem uma barreira da língua que cria uma certa dificuldade, né? Mas, por outro lado, nós temos uma série de outras características que nos aproximam sobremaneira. Quais são os principais valores que a TV Cultura tenta difundir ou transmitir para a sua audiência? A cultura tem características próprias no sentido de ajudar a formação das pessoas. Mas, por exemplo, a questão do jornalismo da TV Cultura. Nós buscamos, por exemplo, não ter a opinião da emissora. A emissora, ela é um veículo que quer levar às pessoas a melhor informação possível e os melhores pensadores a respeito, os maiores críticos a respeito daquela informação. Então, por exemplo, o nosso Jornal da Cultura, ele se caracteriza por ter um apresentador que dá a notícia e comentaristas que são pessoas, no geral, de pensamentos diversos, opostos, que do maior, mais alto nível, professores da universidade, pensadores, escritores, que vêm manifestar o seu ponto de vista a respeito daquele fato. Então, você oferece ao telespectador a visão daquela notícia, uma análise pelos mais diversos primas, de tal forma que o telespectador possa ele mesmo tirar a sua conclusão sem ser induzido. É a liberdade. Exatamente, exatamente. Exatamente. Então, a TV Cultura, ela tem, por exemplo, nessa área, esse papel. Hoje, nós estamos buscando, dentro dos canais que a TV Cultura tem, desenvolver um canal que seja voltado para a educação do ensino aqui no Brasil, chamado fundamental, médio, no sentido de ajudar essas crianças, que seriam crianças que estariam numa faixa de 10 a 17 anos de idade, a ajudar essas crianças na sua educação formal. Ou seja, nós queremos transformar cada sala nesse país numa sala de aula, quer dizer, tendo uma televisão
na casa deles seja uma sala de aula, mas não uma sala de aula como um dos moldes tradicionais. Não, com, é, mas com uma diversidade de programação muito intensa, mas sempre tratando a questão educacional como um prisma, como fundamento, de tal maneira a reforçar o ensinamento que essa criança tem na escola, ajudar os próprios pais das crianças também no entendimento do que ele está aprendendo. Enfim, isso é um projeto que nós estamos desenvolvendo e eu tenho certeza que pode dar excelentes resultados. O Brasil está atravessando uma crise ética profunda. Qual acha que é o rol da ética nos negócios? É, eu acho que essa é uma questão que hoje o Brasil está discutindo com muita intensidade, fruto das questões que, vamos dizer... Exatamente, que estão, surgiram e que ganharam uma dimensão enorme. Eu acho que a postura que tem sido adotada, vamos dizer, especialmente pelo juiz que está conduzindo o processo da Lava Jato, tem sido um paradigma, tem sido um exemplo para o Brasil. E eu tenho certeza que nós vamos viver momentos... vão ser antes, antes desse momento e depois desse momento. Acho que pode ser uma lição para o Brasil extremamente positiva. Qual é a importância da família na sua vida? Ah, isso para mim é fundamental, né? A questão familiar, o latino tem essa questão da afetividade com muita intensidade, né? Então, a gente... faz parte da nossa cultura essa questão de um relacionamento extremamente afetivo, de uma participação intensa de toda a família, né? Enfim, eu acho que o núcleo família é um núcleo que, vamos dizer, fortalece uma sociedade. O que significa a cultura para o senhor? Uma formação de uma pessoa, na medida em que a educação, ela permite que a pessoa, vamos dizer, tenha o conhecimento de alguma coisa. Mas a cultura, ela vai além, ela permite que você tenha não só o conhecimento, mas você passe a ter o discernimento, tá certo? Você possa ter uma análise melhor, você possa enxergar melhor aquilo, ou seja, você não só vê aquilo, mas você enxerga aquilo de uma maneira mais rica, com mais clarividência, com mais, enfim, mais luz. Senhor Marcos Mendonça, presidente da TV Cultura e da Fundação Padre Anchieta, muito obrigado pela reportagem. Opa, eu que agradeço aí, para mim é um motivo da maior satisfação ter podido conversar com você. La cultura es la llave maestra que abre las puertas de la abundancia y hace a los pueblos. José de San Martín. Te presentamos 4G, una tecnología que no requiere cambio de chip en tus equipos LTE. Consulta área de cobertura en personal.com.ar. Personal, cada empresa es un mundo. Tranquilidad para un buen viaje. Una empresa del Grupo Omnis.